Você sabia que o Nubank agora tem seguro para sua residência? Muita gente não sabe porque esse é um produto novo do Nubank que está sendo implementado aos poucos. E este vai ser o vídeo que vai elucidar tudo sobre o Nubank Lar Seguro para você. Porque se você parar para ler, vai ser difícil de entender. Mas eu traduzi tudo de um jeito que todo mundo vai conseguir entender, inclusive com exemplos práticos de onde você vai usar o Nubank Lar Seguro. Vou te mostrar. Salve, salve, meus amigos! Aqui é Alex Coimbra para explicar tudo para você sobre o Nubank Lar Seguro, esse novo serviço do Nubank que está chegando agora. Muita gente ainda não recebeu, mas a maioria está recebendo agora no mês de outubro de 2023. E mesmo que você estiver assistindo no futuro, não importa, porque essas informações vão ser úteis sempre. Então, o Nubank Lar Seguro é um seguro oferecido pelo Nubank, mas ele é gerenciado pela Chubb, que é uma das maiores seguradoras do mundo. Uma parceria que o Nubank já tem com a Chubb desde a época do seguro de vida do Nubank. Inclusive, eu já fiz vídeo sobre ele. Eu sou um cliente usuário do seguro de vida do Nubank. Vou deixar na descrição um vídeo onde eu falo do seguro de vida, se for interessante para você dar uma olhada depois. Mas hoje vamos falar do seguro de residência, tá bom? Então, esse serviço de seguro para residência oferece proteção contra danos materiais imobiliários, como estrutura do imóvel e pertences. Qualquer cliente do Nubank, pessoa física, pode contratar esse serviço, né, para uma residência fixa. Então, não é para você que fica mudando de casa aí a cada semana, vivendo de Airbnb ou coisas assim. É para quem tem uma residência fixa, tá fixado no lugar. Você é cliente do Nubank, você pode contratar. Mas presta bem atenção, porque nem tudo são flores. O serviço ainda está sendo implementado, como eu falei, está sendo implementado desde agosto. Então, eles vão ouvindo alguns feedbacks. É normal que o Nubank faça isso, primeiro porque é um padrão do mercado lançar os produtos aos poucos. E também é um padrão do Nubank, né? Lançar aos poucos para que a gente vá se adaptando e vá dando feedback, e assim eles vão expandindo a atuação deles para mais clientes poderem adquirir também o serviço. Quais são as coberturas que eles oferecem? É cobertura para incêndio, para vendaval, para danos elétricos, eles pagam aluguel temporário, problemas de responsabilidade civil com vizinhos, problema de roubo, de furto. Além disso, eles oferecem também manutenção 24 horas, aliás, serviço de assistência 24 horas para manutenção. Eu só não sei se 2 da manhã você vai conseguir fazer um eletricista vir na sua casa, mas eles oferecem. Se vai ter disponibilidade, são outros 500. É lógico que cada seguro tem seus detalhes, depois você precisaria entender lendo o contrato, mas eu tô fazendo o máximo que eu posso aqui para te explicar, para você depender o mínimo de ler o contrato. Mas lógico, na hora que você for entrar no aplicativo do Nubank, eu vou te falar como é que faz, você vai ter mais detalhes lá, você vai lendo para não meter os pés pelas mãos, tá? Por favor, não seja irresponsável, faz as coisas com calma, leia, mas continua assistindo para te facilitar as ideias. Para contratar, você faz direto no aplicativo, não tem que ligar e nem ir a lugar algum. Isso é um grande benefício do Nubank, né? Porque antigamente, para você contratar essas coisas, você tinha que ir pegar fila, pegar senha, ia vir um corretor com aquele papo estranho, e agora é muito mais simples, né? Lá no aplicativo do Nubank, quando você for fazer, calma que eu vou explicar melhor, mas só pincelando, você vai ter várias opções para escolher, então vai ser adaptado à sua necessidade. Não quer dizer que você vai ter um negócio fechado lá, você vai dizer o que você precisa, qual a sua realidade, e ele vai adaptar e vai mostrar o preço para você. Inclusive, você pode escolher como você vai pagar a mensalidade, se vai ser por cartão de crédito, se vai ser por saldo da sua conta, enfim, tem opções para você escolher se quer pagar em débito ou se quer pagar. Enfim, tudo isso é muito maleável. Então, lá no aplicativo do Nubank tem um lugarzinho que tem um cifrão, que é a área de planejamento. E aí, dentro dessa área de planejamento, no aplicativo do Nubank, que é o botãozinho do cifrão, vai ter lá Lar Seguro. Você clicando lá no Lar Seguro é que você consegue então contratar esse serviço, né? Colocando seus dados, fazendo um tipo de uma simulação para ver quanto você vai pagar e explicando pro Nubank quais são os seus objetivos contratando esse serviço, o que, que você quer de fato proteger, e o Nubank vai te mostrar o que, que você vai ter aí de benefício então. Além, é claro, do preço que você vai pagar por mês. Possivelmente eles vão te pedir documentação e algumas coisas que confirmem o que você está falando para garantir que o seguro te aceite, né? Para que o seguro gere a sua apólice, porque gerar a apólice de seguro não é uma coisa simples. Às vezes, por causa de detalhe, eles não vão gerar a tua apólice e você vai ter que correr atrás de algumas coisas que você achou que nem precisava. Quem já fez seguro de carro sabe como é que é. Você precisa levar o carro para fazer vistoria, se não for aprovado na vistoria, porque tem um número que está riscado ali no chassi, eles não vão gerar a tua apólice e assim por diante. Então, para seguro residencial, não tem chassi, não tem número de serial do carro, mas tem outros muitos detalhes que eu vou citar agora. Então,
Obrigado por estar assistindo ainda. Se inscreve no canal, clica no like. Na descrição eu te deixo um cupom de R$20 para gastar no RecargaPay na faixa fazendo um Pix. Então agora eu vou te dar exemplos de como o serviço Lar Seguro do Nubank, esse seguro residencial, pode te ajudar no seu dia a dia. O primeiro exemplo que eu te dou é o seguinte. Imagina que a sua casa é atingida por um incêndio, mas você perdeu tudo. Se você tiver a cobertura do Lar Seguro do Nubank para incêndio, você pode ter até R$600 mil garantidos que o Nubank vai te devolver para repor aí os seus prejuízos, tanto materiais como também os prejuízos que você teve para combater o incêndio. E você não precisa pagar a franquia e também não tem, nesse caso, nenhum tipo de carência. Se você contratar hoje, aconteceu um acidente hoje, eles vão fazer a cobertura para você, você não vai pagar nenhum tipo de franquia, mas... Eu vou explicar mais adiante, mas já vou fazer um parêntese aqui. Você não é mais inteligente do que a seguradora. Esquece essa ideia de, ai, minha casa tá um lixo, eu vou tacar fogo aqui. Como eu já contratei o seguro, eles vão cobrir? Não vão e você pode ser preso. Mas daqui a pouco eu falo melhor sobre isso. Exemplo 2. Vamos supor que um vendaval arrebentou com seu telhado, levou as telhas embora, sua casa está totalmente descoberta. E o vento foi tão forte que quebrou a janela também. Então, nesse caso, você tem uma cobertura dentro do Lar Seguro do Nubank de até R$25 mil para as suas reformas aí, para corrigir esses danos causados pelo vendaval. Ai, mas e se ficar mais de 25 mil o reparo? Bom, nesse caso você vai ter até 25 mil de ajuda do Nubank. Se for mais do que isso, você vai ter que tirar do seu bolso. Esse é um seguro que te ajuda a cobrir até um determinado valor. Se você quer um seguro que te garanta uma cobertura maior, você vai ter que partir para outra seguradora. Provavelmente o valor também vai ser maior. Mas no caso do Nubank, nesse momento, o seguro para vendaval, que te arrebenta com telhados e janelas, é até 25 mil reais. Passando disso, você paga a diferença, mas o Nubank cobre até 25 mil reais. Para os seus reparos necessários aí. No exemplo 3 que eu trago aqui, vamos supor que o incêndio destruiu a sua casa e você precisa sair da casa e morar em algum lugar por um tempo, né? Um aluguel temporário aí, o Nubank vai cobrir as suas tarifas com esse aluguel temporário e aí então você consegue se estabelecer no lugar enquanto a sua casa é reformada, se tiver reforma, né? Ou então enquanto você compra outro lugar para morar, já que o incêndio destruiu a sua casa e você pode, como eu disse no exemplo 1, ter até R$600 mil de cobertura no caso de incêndio, mas enquanto não resolve, você fica num aluguel temporário ali do Nubank, que vai te cobrir os seus custos até você resolver a sua situação. Exemplo 4, curto-circuito. Pode acontecer dar um curto-circuito na sua fiação, queimar sua geladeira, sua televisão, seu micro-ondas, sua máquina de lavar. Pelo amor de Deus, me deixa sem televisão, sem geladeira, mas não me deixa sem máquina de lavar. Não tem como viver sem máquina de lavar. E se acontecer um curto-circuito na sua casa, o Nubank vai cobrir? Vai. Qual o valor máximo que eles cobrem? Até R$20 mil para cobrir os custos. Então, do mesmo jeito, se deu R$25 mil de prejuízo, o Nubank vai cobrir até 20 mil. O resto você tira do seu bolso, mas até 20 mil eles cobrem para você. E o exemplo 5 é no caso de roubo, né? Se alguém entrar na sua casa e roubar suas coisas, você vai ter a cobertura para repor os itens roubados. E aí eu faço mais uma vez o asterisco. Você não é mais inteligente que o seguro, então não tenta forjar um assalto, porque senão você pode ser preso. Vou falar agora algumas críticas que muita gente não sabe e muita gente não entende, porque muita gente sequer contratou um dia ou pensou em contratar um seguro residencial. Mas como agora isso está lá no Nubank, está acessível, então provavelmente está pensando se vale a pena ou não. Antes de você ir lá fazer a cotação, ver preço, eu vou te falar algumas coisas que você precisa saber. Primeiro ponto são os custos variáveis. Por que variáveis? Porque depende do tamanho da sua casa, depende da quantidade de coisas que você tem dentro de casa, depende da sua localização, do bairro que você mora, se tem muita incidência de raio ou se tem muita incidência de roubo. Tudo isso vai pesar para a seguradora te dar um valor melhor ou pior, né? Do mesmo jeito, eu vou dar o exemplo do seguro do automóvel, porque a maioria das pessoas já fez seguro de automóvel. Então, quando perguntam para você seu endereço, não é só para fazer o cadastro lá, é para saber se na sua região tem um índice grande de roubo, né? E o seguro já sabe, já tem uma base de informação o suficiente que quando você digita seu endereço, ele já vai calcular o valor baseado no risco que tem ali. Então, se você mora num lugar que tem muita incidência de raio ou muita incidência de roubo, provavelmente você vai ter um custo maior. E se a sua casa está toda depenada, se a sua fiação está exposta, se tem emenda mal feita, se está tudo fora da norma ABNT, se está tudo fora das normas padrão de construção e segurança, eles nem vão fazer sua apólice. Então, antes de você querer fazer seguro porque minha casa está toda deteriorada, eu vou fazer aqui o seguro, a casa vai pegar fogo, eles vão me dar o dinheiro e eu vou ter finalmente uma casa bem feita. Não vai rolar. Ai, mas se eu contratar e tacar fogo na minha casa? Não vai rolar. Ai, mas se eu contratar e mandar alguém, uma pessoa aqui, pagar um maluco aí que faz qualquer coisa a troco de dinheiro para forjar um roubo, para forjar um incêndio, tudo isso que tem a ver com crime,
ou tem a ver com situações extremas, vai envolver polícia, seja pelo roubo, ou seja pelo raio, ou seja pelo incêndio. Qualquer coisa que possa envolver polícia, bombeiro, ou qualquer tipo de envolvimento civil que seja registrado um boletim de ocorrência, tudo isso vai fazer com que seja investigada a causa do que aconteceu ali. Vão te interrogar, vão interrogar vizinho, vão tentar entender o que aconteceu e vão descobrir que você forjou. Ai, mas eu paguei um caro, o cara sumiu. Vão descobrir que você forjou. Não tenta enganar seguro, porque vão descobrir. E se descobrirem que você forjou, você pode ser preso, porque você tá tentando aí aplicar um golpe, né? Você tá tentando fazer um tipo do estelionato daí. Não sei qual é exatamente os termos da lei, mas tá errado. Então, no fim das contas, você vai acabar sem sua casa, sem seus pertences e sem a sua liberdade. Então, é um seguro que você contrata não querendo usar. Se você contrata querendo usar, você tá fazendo alguma coisa bem errada e você pode se prejudicar. Então, a própria operadora de seguro, não só a Chubb e o Nubank, mas qualquer outra que você contratar, vai fazer uma avaliação de risco. Eles não vão emitir a apólice só porque você colocou lá as suas informações no aplicativo e você colocou sua forma de pagamento e pronto. Não é assim que funciona. Eles vão fazer uma análise de risco, porque dependendo da situação da sua casa, do lugar que você mora ou da sua própria situação, né, como um todo, aí eles não vão nem emitir tua apólice, aí não vão te cobrar nada e você vai ficar sem o seguro. Outro ponto de atenção é a compreensão das coberturas. Eu tô dando uma pincelada geral aqui, mas como eu disse, é importante você dar uma olhada no aplicativo, ler tudo direitinho. Lembra que eu falei no começo do vídeo? Leia, entenda. Se você não entendeu? Pede ajuda, porque senão você pode achar uma coisa e depois ser outra e você vai se frustrar. Lembrando sempre que todo seguro tem uma necessidade de personalização, então você tem que entender o que, que você quer, o que, que é mais importante, o que, que é mais custoso, o que, que é mais barato, o que, que é mais vantajoso. Na hora que você for colocar as informações no aplicativo, reflita se você precisa de tudo. Às vezes você não precisa de tudo, ou às vezes você precisa de tudo, então tenta mensurar o que, que você precisa de fato num seguro. Se você viveu até hoje sem seguro, às vezes é melhor você ter um seguro pequeno do que ter um seguro completo do dia para noite. Vai colocando as coisas aos poucos, né? Outra coisa é a carência. Dependendo do que vai acontecer, tem uma carência. Isto é, você precisa ser cliente do seguro por um determinado período de tempo para poder usufruir daquele benefício, né, entre aspas, daquela cobertura, melhor dizendo, após um tempo. É a mesma coisa de plano de saúde. A maioria das pessoas acho que já teve ou conhece um plano de saúde. Você sabe que quando você faz o plano de saúde, ele tem uma carência para algumas coisas. Então, por exemplo, você vai ter que fazer uma cirurgia cardíaca. Você tem uma carência lá de algum tempo, né, alguns meses. Você não pode simplesmente assinar hoje e amanhã pedir a cobertura. Eles não vão dar. E do mesmo jeito, o seguro, né? De algumas coisas eles vão pedir carência. Você tem que olhar lá no aplicativo para ter certeza. E outra coisa também são as franquias. Dependendo do tipo do seguro que você vai pedir, eles vão cobrar uma franquia, que é um valor aí bem pequeno em relação ao custo total, mas que eles cobram para eles exercerem o seu seguro, né? Quem já teve seguro de carro sabe, se você bateu o carro, ficou 20 mil para arrumar o carro, você tem que pagar a franquia do seu seguro. Quanto que é a franquia? Às vezes é 2 mil, 3 mil reais, então assim, você paga 2 mil reais para a seguradora, ela paga os 20 mil reais do seu reparo. É assim que funciona. Não estou falando que todas as coisas do seguro do Nubank tem franquia, como eu disse, o seguro de incêndio não tem franquia, mas aí você tem que olhar no aplicativo para ter certeza de cada uma das coisas que ele coloca lá, dos detalhes, das informações de carência, de franquia, para que você não se frustre depois, que a pior coisa que tem é você achar que tá segurado e na hora que você precisa do seguro, que é um momento extremo de estresse da sua vida, e aí o seguro falar para você: olha, tem coisa errada aqui, eu não vou cobrir, tá? Se vira aí. Então, para não acontecer isso, leia tudo antes com calma. Mas eu espero que esse vídeo tenha ajudado a elucidar um pouco, né, para você entender melhor como vai funcionar esse seguro Nubank Lar Seguro. Você vai contratar? Você acha que vale a pena? Eu vou dar uma olhada, eu não vou falar de valores aqui porque eu não fiz ainda a simulação. Eu acho melhor cada um fazer a sua simulação, porque dependendo da casa e do lugar que a gente mora, o valor pode mudar muito. Então eu não vou falar aqui para não confundir você, mas vai levar poucos minutos para você entrar no aplicativo do Nubank, clicar lá no cifrão, entrar em Lar Seguro e montar o seu seguro para ver quanto é que vai ficar. Comenta aí quanto ficou nos comentários aí, enriquece o vídeo para a gente ter várias variações de preço, né? Comenta se você vai assinar, se você acha que vale a pena, se você já tem outro seguro residencial de outra operadora de seguros, pra gente ter o máximo de informações aqui, ó, nos comentários, pra você continuar comigo aqui nos comentários. Agora eu tô indo nessa, volto no próximo vídeo com um novo assunto. Espero você e tchau!